Ah, tudo bem? Hoje eu vou te mostrar um projeto que é uma espécie de refúgio. É o segundo projeto do Coelho Neto que eu publico aqui no Open House e eu tenho certeza que você vai gostar porque ele foi muito caprichoso nos detalhes, nas escolhas de tudo. Bom, é tão refúgio que você vai ver que em alguns momentos da conversa a internet dá uma oscilada, mas isso não vai atrapalhar, eu te garanto. Você vai gostar desse projeto dele. Olá, tudo bem? Tudo bem? Tudo, e você? Tô bem feliz, hein? Nosso segundo Open House. Pois é, imagine a gente, né? Gente, que... Imagine a gente, a felicidade. Prazer de novo estar aqui, a gente poder mostrar um pouquinho do nosso trabalho, agora com o Chalé da Mata. Então a gente está aqui, ó, bem na entrada do chalé, que a gente tem esse pergolado, esse caramanchão aqui já coberto, que era um caramanchão que já existia, era um pergolado que já existia aqui na vinícola e a gente tirou proveito disso. E ali a gente já consegue ver o chalé no meio da mata. Então ele está escondido ali, que a gente vai conseguir, a hora que a gente entra nele a gente consegue perceber o chalé. E ali era uma clareira que tinha no meio das árvores. Então a gente teve que implantar o chalé no meio dessa clareira, sem cortar nenhuma árvore. Então a gente fez todo o levantamento de todas as árvores, as medidas, para a gente conseguir colocar ele da melhor maneira possível, sem cortar qualquer tipo de árvore. Depois a gente vai conseguir perceber que ele está ali no limite da copa das árvores. Aqui a gente tem esse piso de pedra, que é um piso de pedra arenito aqui da nossa região, que tem essa cor meio rosada, né? Que aí já mistura com essa nossa terra vermelha aqui. E aqui a gente consegue, vamos entrando, que a gente consegue já perceber a entrada aqui do chalé. A gente criou uma entrada bem simples, né? Um muro com uma grade preto ali para ele não chamar muita atenção. E a gente eleva aqui, ó, essa entrada, se você perceber, a gente teve que fazer um caminho elevado. E o próprio chalé também a gente suspendeu ele. Teve que suspender coisa de 50 centímetros. E se você perceber, essa ponte, ela também é elevada. Porque quando tem muita chuva, toda a água da vinícola escorre para cá. E aqui fica um alagado. Então a gente criou esses drenos para que a pessoa possa acessar o chalé sem se molhar, né? E ali a gente percebe a entrada já do deck com os degraus. Qual é o tamanho total do chalé? O chalé ele tem 35 metros quadrados, com varanda e a parte interna. Então ele é pequeno, é o chalé para assim, um casal ou uma família? O casal, exatamente. É um casal para passar o final de semana. E ele é usado pelas pessoas que vão conhecer a vinícola? Isso, eles têm hoje um sistema de reservas online e também oferece para o pessoal que vem aqui no wine bar da vinícola. Hoje eles possuem um wine bar lá em cima, que eles funcionam com um sistema de almoço e jantar. E aí você pode também vir só tomar um vinho. O sistema de fundação, a gente teve que usar um sistema pré-moldado, que a gente nunca tinha trabalhado, na verdade, que são as estacas pré-fabricadas. Então, depois até mando para você, que é bem interessante. A gente pega as estacas prontas de concreto, elas vêm com 3, 4 metros de altura, tá. E a gente pega um sistema de... Pega um caminhão, uma retroescavadeira, tá. Ela pega aquela pá dela, suspende a estaca, e ela vem batendo na cabeça da estaca, e a estaca vai afundando, porque o solo é muito mole. Então, a estaca, ela crava no solo até o momento que ela para. Tá. Esse foi o sistema que a gente teve que descobrir como fazer uma fundação num terreno alagado, né? E aqui atrás a gente tem esse paredão de pedra, que a ideia era criar um chalé com materiais... materiais da natureza mesmo, para que ele fizesse parte da natureza aqui sem agredir ou sem chamar mais atenção que a própria vegetação, que a própria mata, que a graça do chalé seria a mata. A gente usou a pedra arenito, que é a pedra da região, o material mais local, usamos a madeira pino de reflorestamento, no sistema mata junta, e usamos a cobertura em madeira com telha termoacústica, da maneira mais simples possível, porque a gente pudesse colocar esse chalé aqui
e a mata continuasse sendo ainda o ponto forte do projeto, né? E se a gente reparar, ó, como a gente disse, o chalé, ó, ele tá encostadinho no tronco da árvore e ali quase no limite da copa, ó, das árvores. Então a gente aproveitou o máximo que a gente conseguiu. Agora vamos entrar no chalé. Então aqui, ó, a gente já tem aqueles degraus que a gente teve que elevar o chalé. A gente criou um sistema de um deck, dando as boas-vindas ao hóspede no chalé, que é um deck de madeira plástica. Aqui a gente tem as duas colunas de concreto com forma de papelão redonda, que a gente gosta de usar muito nos nossos projetos. Eu acho que o pilar some, ele meio que desaparece no meio da mata, e a gente já consegue ter toda a visão da mata que dá as boas-vindas ao hóspede aqui no chalé. Por isso o chalé da mata, que a gente está embrenhado aqui numa mata bem fechada. Então aqui a gente consegue ter esse visual da mata, né? A gente tem esse deck, tem todo esse córrego que passa ao redor aqui do chalé, que ele só tá cheio quando realmente tem muita chuva. Então a gente consegue hoje ouvir esse barulhinho da água. É, e o deck, ele dá para essa parte toda envidraçada do chalé. Que a ideia era um chalé totalmente envidraçado para que a mata pudesse entrar dentro do chalé e a gente pudesse interferir o mínimo possível desse visual. Então aqui são portas de vidro temperado da maneira mais simples possível para facilitar a execução, facilitar custo. Sistema de fechamento em cima. O sistema de pinos mata junta, que é uma madeira muito em conta e ecologicamente correta, de reflorestamento, com uma carpintaria local, né? Em cima, a gente percebe que a gente só vê o madeiramento. E aí a telha já é uma telha com forro, o acabamento dela é uma telha metálica sanduíche, né, com isolamento por entre as duas folhas de metal, e por baixo ela já vem com esse acabamento branco, o que evitou a gente ter que fazer uma forração, uma pintura ou qualquer tipo de outra intervenção, facilitando o processo construtivo sempre e o custo, pensando sempre no custo. Do teto é em pinos também. Não, daí as madeiras do teto é no cambará. Cambará, bonita, né? Ela é bonita. E o cambará, ela é mais resistente à água, né? Então, como a gente ia fazer a cobertura, a gente optou pelo cambará, que também é uma madeira ecologicamente correta, vamos dizer assim. Uhum. E ela é mais resistente que o pinos para estar na cobertura. A gente usou a iluminação de trilho, que ela é bem simples, usamos o trilho branco para ele sumir ali na parte da telha, uhum. E a gente conseguiu uma iluminação bem direta. Então você quase não enxerga o sistema de iluminação. E aqui a gente entra então no chalé, onde a gente já consegue perceber aqui a parte envidraçada para outra parte do chalé, a área da cama. Ali a gente tem um cantinho, aqui a gente tem esse cantinho, que é um cantinho de apoio para apoiar uma mala, qualquer coisa do tipo, para o hóspede. Aquela parede de pedra do fundo, ela entra para dentro do chalé, sendo as costas aqui do chalé. Aí aqui a gente tem essa mesa de apoio, né, para o hóspede poder tomar um café da manhã, um vinho, com toda a visão da mata, né? Aqui uma banheira, que a gente está enchendo agora. Esse apoio, que é um frigobar, o apoio do hóspede tomar um vinho. E ali a gente já consegue ter a visão do banheiro. Que o banheiro, a gente quis trazer esse banheiro também para dentro. Porque a hora que o hóspede estivesse tomando um banho, ele também pudesse estar apreciando a vista da mata, né? E aquela parede de pedra, ela volta a ter força aqui no projeto e sendo o fundo do banheiro, né? Consegue perceber a pedra aqui também. Ó, a pedra, o chuveiro sai dela. Então ela vira um painel de fundo aqui para o banheiro. E o banheiro, ele também é envidraçado, que a gente consegue perceber. A gente criou um jardim para essa área do chuveiro, né? Criando uma barreira de bambu, que é uma coisa local, que a própria proprietária com seus funcionários fizeram. E aqui, da área do chuveiro, se a gente entrar aqui e olhar para lá, a gente consegue também ter essa visão toda aberta do chalé. Ó. De dentro do chuveiro, a gente consegue ter toda a visão da mata, que era o que a gente não queria que o hóspede perdesse com o projeto, sem nenhuma intervenção que tirasse essa vista, que essa mata pudesse entrar para dentro do chalé. Agora,
Agora, Neto, se a pessoa quiser simplesmente não fechar, é possível, porque na verdade ela está super isolada aí, né? Tá totalmente isolada. A questão de privacidade, a questão das cortinas é só pela aquela questão da claridade. Se é na hora de manhã, na hora de quer fechar um pouco, mas também a gente nem usou um blackout, porque a ideia nem é também deixar aquele quarto escuro. É realmente para vir curtir o final de semana, mas aproveitar essa a natureza. E aqui fora, a gente tem essa outra varanda, e a gente sabe essa área que é uma área da lareira, vamos dizer assim, que é outro ponto forte do projeto, que é essa lareira. Ela tem quase 5 metros, que aí a gente fez também para o hóspede poder ter a questão da lareira e tomando um vinho, mas ela também serve de barreira visual para parte da vinícola, porque atrás dela a gente já tem a estrada que dá acesso ao chalé. Então ela acaba unindo o útil ao agradável, sendo uma parede para dar privacidade ao chalé e também já aproveitamos para fazer a lareira. Então fica esse espaço que é uma delícia. Aqui a gente tem o córrego passando ao lado, então a gente aproveitou o desenho do córrego para fazer a varanda. E à noite isso daqui é todo iluminado, a mata é toda iluminada. Essa copa é bem densa, ó, então entra uma luz bem filtrada. Você percebe agora a fumaça da lareira saindo, misturando aqui com a copa, e hoje o dia está meio chuvoso, então fica essa coisa bem gostosa. E daqui a gente consegue ter uma visão toda do chalé para lá, ó. Que aí já integra com o deck aqui de entrada, e ele é todo envidraçado. E me fala uma coisa, essa parte de mobiliário, você também entrou? Ou eles aproveitaram mobiliários que eles já tinham? Não, por exemplo, a Cris, que é a proprietária, a gente tinha já especificado o layout, aí ela procurou um marceneiro local, uhum. né, e ela desenvolveu a questão da mobília com a madeira do Pinos lá, que com ele, que era uma madeira mais em conta, e ela acabou desenvolvendo um mobiliário com ele, que é um mobiliário bem simples. É a questão da cama, onde a cama teria que ter apoios de gavetas para já guardar a questão da roupa de cama, um apoio lateral para as malas dos hóspedes, e uma bancada onde fica o frigobar e um apoio de louças ali, de taças, né? Que seria um apoio pequeno. Então é um mobiliário muito simples. Neto, como que chamam os vinhos aí? Qual que é o nome? Aqui é a Casa Carnaciale, que é o nome do vinhedo e do espaço. Aqui é a Casa Carnaciale, que é do Rogério e da Cris. Eles começaram, acho que há uns 2 anos, a ter a produção própria. Só que isso ainda é engarrafado lá no Rio Grande do Sul. Hoje acho que eles têm o Chihá, têm Cabernet Sauvignon. Depois eu vou confirmar as uvas que tem aqui. Que legal. E eles já fazem a produção de vinhos deles. E isso é legal. Então você vem aqui também para degustar os vinhos da vinícola. Entendi. Olha que legal. E é muito legal. O nosso projeto, ele conta com mais 7 chalés, né? Esse ainda é o primeiro. A gente criou também um projeto de espaços de motorhome, então o pessoal pode vir com o motorhome. A gente criou 9 vagas de motorhome. Então, uma coisa que ainda está começando e ainda vai ter muito para explorar aqui. A ideia é você replicar esse chalé. Isso, a gente já tem um projeto de 7 chalés prontos. Já estão 3 em fase de execução. E aí cada um tem a sua peculiaridade, né? Vamos dizer assim. Esse é o chalé da mata, aí a gente tem um outro chalé que tem uma banheira no deck. Então cada um tem uma particularidade diferente, assim, para ficar aquela coisa para a pessoa poder escolher em qual chalé vai ficar.